Olá! Oi! Obrigado pela sua parceria. Deus abençoe você. Bem. Mestre, eu preciso de um milagre. Transforma minha vida, meu estado. Faz tempo que eu não vejo a luz do dia. Estão tentando sepultar minha alegria, tentando Tentando ver ver meus meus sonhos sonhos cancelados. Lázaro ouviu a sua voz quando aquela pedra Depois de 4 dias ele reviveu. Mestre, não há outro que possa fazer. Aquilo que só o teu nome tem todo o poder. E eu preciso tanto de um milagre. Remove a Remove minha a minha pedra pedra e e chama chama pelo pelo nome. nome. E muda Muda minha minha história. história. Ressuscita Ressuscita os os meus meus sonhos. sonhos. Transforma minha vida. Me Me faz faz um um milagre. milagre. Me Me toca toca nessa nessa hora. hora. Me Me chama chama para para fora. fora. Ressuscita-me. Você. Mestre, eu preciso de um milagre. Minha vida, meu estado. Faz tempo que eu não vejo a luz do dia. Estão tentando sepultar minha alegria, tentando ver ver meus meus sonhos sonhos cancelados. Lázaro ouviu a sua voz quando aquela pedra removeu. Depois de 4 dias ele Mestre, não há outro que possa fazer aquilo que só o teu nome tem todo o poder. Eu preciso tanto de um milagre. Remove a minha pedra, me chama pelo nome e muda minha história. Ressuscita os meus sonhos, transforma minha vida, me faz Me chama para fora. Ressuscita-me. Tu és a própria vida, a força que há em mim. Tu és o Filho de Deus que me eres pra vencer. Senhor de tudo em mim, já ouço a tua voz me chamando pra ressuscita-me.